Olá pessoal, eu venho hoje com essa receitinha de pão de ló. É um pão de ló de 6 ovos. E aqui a gente vai colocar. A gente já tem 6 ovos inteiros e 1 xícara e 3/4 de açúcar. É o que a gente tem aqui. Vamos bater por volta de 6 a 8 minutos, até dobrar de volume. Então vamos lá. Pessoal, aqui ó, como vocês já estão vendo, a massa já dobrou de volume, né? Ó, já está do jeito que eu preciso. E agora eu vou acrescentar a farinha aqui dentro. Não bato mais, eu não vou precisar mais da batedeira. Vou colocar 2 xícaras de farinha. E como esse pão de ló vai ser de chocolate, eu vou colocar também 1/2 xícara de chocolate em pó, 50% cacau. A farinha também é sem fermento, porque é um pão de ló, né? O ovo, ele não precisa colocar fermento, porque o próprio ovo já faz crescer a sua massa. Então, vamos lá ao colocar a farinha aqui, né? Então vamos lá, a farinha, né? A farinha eu vou mostrar a vocês como eu faço. Aqui já tá as 2 xícaras de farinha com 1/2 xícara de chocolate em pó, 50% cacau. Então eu coloco aqui uma parte, né, dessa farinha. Não coloco de uma vez para a massa não ceder, né, não mexer muito. E com o próprio bol da batedeira, eu dou uma mexidinha de cima para baixo. Você vai mexendo de cima para baixo, com delicadeza, para a massa não perder o aerado. É muito importante isso, pessoal. Esse aerado da massa, né? Eu aprendi isso com o curso Fábrica de Bolos em Casa, né? Com Eduardo Salotti. É um curso muito bom, pessoal, muito bom. Eu indico a vocês, né, que quer se aprofundar na confeitaria, esse curso. Porque é o que me deixou, o único que me deixou satisfeita, e além disso, ele é completo. Então, aqui vamos colocar o restante, né, da farinha e do chocolate, e com o mesmo movimento você vai mexendo. Então, como eu tava falando, esse curso Fábrica de Bolos em Casa é um curso completo. Ele tem de tudo que você precisa, ele tem dentro dele. Inclusive, tem mais de 15 bônus. Só os bônus, você vai ganhar muito dinheiro com esse bônus que vem nele. Também vem o curso completo, né, da Fábrica de Bolos Caseiros, que é muito bom, você que trabalha com bolos caseiros, né? E chega um momento que você vai ter que trabalhar, porque é um nicho, né, de mercado, que ele vende todos os dias. E a parte de bolos de festa é mais de final de semana, né? Você, quando pega aquele cliente certo, você já tem aquela clientela, né, de final de semana. Então, aqui está, ó, a massa, pessoal, já terminei.
É isso aí, quando a farinha absorve, quando a massa absorve toda a farinha, né, e o chocolate, aí já está na hora de você parar para não perder o aerado desta massa. Aí, pessoal, essa massa, esse pão de ló de 6 ovos, ele dá para 2 formas. Eu trabalho com festa na caixa, então eu só uso mais esse tamanho de forma. Ele dá para 2 formas de 16 centímetros. Aqui na forma, como você está vendo, eu já coloquei o papel manteiga no fundo dela, né? Para o pão de ló não grudar. Não precisa untar, pessoal. Só o suficiente é só esse papel no fundo da forma. Então vamos lá colocar. Quando esse bolo sair do forno, eu vou mostrar o resultado a vocês. Ele fica um pão de ló aproximadamente de 8 centímetros, né? Quando você vai colocar o recheio, você vai ver que ele fica por volta de 10 centímetros, né? Depois que coloca o recheio. E é isso aí. Então, quando sair do forno, eu volto aqui para mostrar a vocês o resultado. Ó, pessoal. O resultado do pão de ló, né? Ele cresce, ele não fica pequeno. E quando você coloca o recheio, ele fica fofinho, ó. Tá vendo? Quando você coloca o recheio, ele ainda vai aumentar mais um pouquinho. Ele fica quase que, se você for fazer ele prensado na forma, ele fica quase que rente à forma. E se você for fazer ele montado na hora, ele dá uma diferençazinha, mas eu gosto mais de fazer ele montado na hora, porque você congela esse bolinho aqui, ó, por volta de. Você consegue conservar ele 3 meses, né, no congelador, e tirar ele meia hora antes do preparo. Ele é muito fácil de se trabalhar, esse pão de ló. Eu não largo ele de jeito nenhum, eu não largo ele.